já clica aí no link da descrição para abrir esse site e a gente baixar aqui os samples gratuitos, os pacotes de samples gratuitos. E aqui, ó, em cada foto aqui, em cada capa, é um pacote de sample, certo? Aqui no primeiro não conta porque não é sample, é presets para sintetizador, que no caso é o Serum, né? Que pode ser falado também em Serum, tem gente que fala Serum, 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 não importa. O importante é que esse sintetizador é muito bom, inclusive, tá? Então, essa primeira capa aqui, esse primeiro pacote, são de presets para esse sintetizador. Mas o que interessa nesse vídeo aqui são os samples. Então, todos os outros aqui são samples, tá? E tem samples de bateria, tem samples de melodia, tem samples de várias coisas aqui, de guitarra e tal, muito bons. E olha só, vou mostrar aqui alguns pra vocês, tá? O que eu mais curti aqui e tal. E é o seguinte, tem esse aqui, ó, Magnetic, que é um pacote de drum kit, tá? Que no caso é de bateria, né? Tem esse Vibrations aqui também, que é de R&B Melody, né? Melodias pra R&B, certo? E tem esse de guitarra aqui também, que, cara, animal pra trap, assim, mais love songs também, tá? Muito massa, tá? Olha só, vamos ver aqui os previews desses pacotes que eu mostrei aqui pra vocês, tá? Que eu falei pra vocês. Vou abrir aqui, ó. Primeiro, esse aqui de drum kit. Ó, trapzão, tá? Esses sons que tem nesse pacote de samples. Muito bom. Vou adiantar aqui pra gente ver rápido, né? Ó, massa pra caramba pra trap, tá? Ó, vários timbres. Animal, velho. Animal. Olha só, mais de 100 arquivos, 102 arquivos vem nesse preset aqui, nesse pacote de samples, na real. Muito bom, tá? E aqui eu vou mostrar os outros, depois eu vou mostrar como que baixa. A gente vai fazer junto aqui. O próximo aqui que eu achei massa é esse R&B Melody aqui, ó. Que é de melodia, né? Então se você é beatmaker aí e às vezes não tem muita manha de tocar ou quer mesmo pegar samples pra dar essa característica, né? De som e tal, a gente pode pegar esses pacotes de samples aqui com mais de 150 arquivos aqui, ó, 157 pra criar os beats e as produções aí e tudo mais. Olha só, vamos lá. Previewzão aqui, ó. Cara, olha a vibe disso aqui. Animal demais. Pra esses beats de música romântica e tal, né? Nossa, animal, cara. Animal, animal. E esse aqui vem bastante coisa. Pode ver que ele é bem pesadinho até, ó. 752 megas, né? Mas muito massa, cara. Tem aqui as informações e tal, totalmente free, tá? E agora vamos pro próximo aqui que eu também achei muito top. Que é esse aqui, ó. De guitarra, tá? Olha só. Olha. Ei, animal, tá? Animal. Sonzeira. Mais de 80 arquivos também com esses loops de guitarra. Então, cara, animal, tá? Animal. E eu vou mostrar aqui pra vocês como baixar. Eu vou mostrar com um aqui. Depois é só vocês fazerem nos outros kits. E também olhando depois cada um desses kits aqui, ó. Tem Modern Trap on Shots aqui, que no caso... Vou até dar um... Mostrar aqui, né? O preview. Olha só. Ó, baita vibe também. Animal, animal. Então tem vários aqui, tá? Muito bons. E eu vou mostrar como que baixa um. Depois é só fazer a mesma coisa pra baixar o que você quiser nesse mesmo site aqui, certo? Eu vou baixar esse de guitarra aqui. E é isso aí. Vamos lá. Vou vir aqui, ó, em Add to Cart Free. Que é como se fosse fazer uma compra, né? Mas aí é totalmente gratuito, tá? Aqui, ó, eu vou em View Cart. Ó, tá aqui, ó, o preço zero, né? Agora eu vou clicar aqui em Checkout. Esperar um pouquinho aí. Aí aqui, ó, tem algumas coisas que eles oferecem aqui, né? De propaganda e tal. É só não selecionar nada, tá? Rola aqui pra baixo. Preenche as informações aqui. Coloca e-mail, nome e onde você mora aí e tudo mais. Aquela coisa toda. Tudo que pedir aqui você tem que colocar, né?
Depois que preencheu, é só rolar para baixo aqui e clicar em Place Order. Aqui aparecem as informações e tal. E olha só, aqui já aparecem as opções para download, certo? E tá aqui, ó, Cosmos Melody Pack. Vou clicar ali para baixar o arquivo. Aí você faz isso com todos os pacotes que você quiser baixar, né? Então, é só fazer a mesma coisa que vai dar certo. Aí espera um pouquinho para baixar, vai demorar um pouquinho. Depois que baixou, é só clicar ali naquele arquivo que foi baixado, que é um arquivo .zip, né? Que é um arquivo compactado. Então, eu estou usando aqui um programinha que chama WinRAR para abrir esse arquivo. Se você não tiver, instale esse programa para conseguir abrir, certo? E aqui, ó, tem umas pastas aqui dentro, né? Ó, stems, que tem várias coisas aqui dentro e tal, tudo organizado. E Full Melodies, no caso. Que aqui tem as melodias e tal, já meio que montadas pra gente, né? Então eu vou exportar tudo aqui pra vocês sacarem, tá? Ó, vou abrir meu HD aqui. Vou na área de trabalho mesmo, vou criar uma pasta aqui, ó. Samples. E vou jogar essas duas pastas que tem aqui, ó. A outra aqui de Mac OS e tal, eu não vou pegar, tá? Vou pegar só as duas primeiras aqui. Vou jogar pra cá, na pasta que eu tinha criado na área de trabalho. E vamos ver. Ó, já foi. Agora vamos ouvir aqui pra ver o que que tem nessas pastas, né? Vamos no Full Melodies primeiro, tá? Olha só, vamos pegar aqui qualquer um, né? Ó. Então tem aí, ó, os loops e tal, já melodias, né? De guitarra. Massa pra caramba pra fazer beat e tal. E aqui já tem as informações, né? De BPM, o tom e tudo mais, né? E é isso aí. Agora no stems aqui, vamos ver o que que tem. Tem várias pastas dentro dessa pasta stems, né? Com os nomes ali, tipo Alton e tal. Vou clicar ali na primeira mesmo. E vamos ver, ó. Aí tem as guitarras separadas, né? Então tem as melodias, tipo, ó, Lead Guitar 1. Ó. Isso aqui é muito massa pra você produzir e ter mais controle, né? Sobre as guitarras que tem ali. Então dá pra mixar, editar, picotar pra fazer do jeito que você quiser. E animal. Ó. Cara, muito massa, tá? Muito massa, totalmente gratuito. Tamo junto, espero que tenham gostado. E se você quer aprender a produzir em home studio com qualidade profissional, não perde tempo. Link do curso na descrição. E é nóis. Tamo junto e até o próximo vídeo. Valeu!